O novo filme sobre Amadeu de Sousa Cardoso foi realizado por Vicente Alves Duó e é um retrato biográfico em três tempos da vida deste pintor amarantino. Vicente, disse que com este filme fecha uma trilogia criativa. Em que medida o pintor amarantino marcou tanto para considerar que fecha esta trilogia que dedicou a pessoas tão importantes da sociedade portuguesa? Bem, a ideia inicial nem era fechar com o Amadeu, era fechar com a Sofia de Mel Brainerd, porque a trilogia era essencialmente dedicada a três poetas que tinham, de alguma forma, sido fundamentais no meu crescimento e na minha vida, especialmente na minha adolescência e na minha idade, digamos assim, de jovem adulto. Acontece que eu tive a oportunidade de ver uma exposição do Amadeu, que estava no Porto em 2016. Era uma exposição que retratava e que celebrava os 100 anos da exposição do Porto, no Salão Passos Manuel, exatamente com 100 anos. E nessa exposição, curiosamente, haviam muitas imagens do Amadeu e muitas citações do Amadeu nas paredes. E eu confesso que houve ali qualquer coisa de identificação, de interesse, de interrogação, qualquer coisa que chamou muito a minha atenção sobre aquele homem. Me fez rapidamente pensar nele, que eu gostava de o conhecer melhor. Ou seja, eu conhecia a obra é magnífica, toda a gente conhece muitos dos quadros do Amadeu, mas eu acho que aquilo que está por trás dos quadros, muitas das vezes, pode até ser bem mais interessante do que a obra em si. E eu senti isso e fui à procura de informação e, de facto, fiquei completamente apaixonado pela vida do homem, pela cabeça daquele jovem rapaz amarantino que tem uma cabeça realmente muito especial. E achei que a Sofia tinha. Eu tenho tempo para fazer a Sofia daqui a uns anos. Interessava-me mais fazer então um filme sobre o Amadeu de Sousa Cardoso, que ainda permanece para muita gente como um enigma, um grande enigma, né? Um grande mistério. E como é que foi esse processo de recolha de informação sobre Amadeu e se nesse processo também visitou os lugares de Amadeu? Olha, começou primeiro por comprar alguma bibliografia que existia do Amadeu. Depois, exatamente aí no cenário que tem atrás de si, lembro-me que um dia meti-me no carro em Lisboa e fui bater à porta dessa casa, em Manhufo. É Manhufo, Em Amarante. Manhufo, e tive a conversa com o sobrinho neto do Amadeu e com a família. E fui várias vezes, tive várias vezes a oportunidade de estarem em casa, de visitar os espaços, de conversar com eles. E depois fui à procura das historiadoras que eu sabia que tinham trabalhado bastante sobre a obra do Amadeu e sobre as exposições que tinham sido feitas à volta dele. Portanto, eu comecei isto em 16, filmei em 19. Foram 3 anos de um processo longo que foram um acumular não só de informação, como a parte mais difícil, que é que filme é que eu quero fazer. Ou seja, como é que eu quero contar esta história de maneira a que a faça minha, como artista, como cineasta, mas também que a faça dele, não é? Isto tinha que ser quase como uma espécie de divisão. Os dois tinham que habitar o filme. O filme não podia ser só meu, não podia ser só do Amadeu, tinha que ser, porque eu não sou historiador e não estou a fazer uma tese de doutoramento ou um trabalho histórico, estou a fazer uma ficção, estou a fazer uma abordagem artística, digamos assim, àquele homem. E eu tinha que escolher como contar esta história, e acredito que foi assim um processo longo, porque houve muitas variações sobre como haveria de abordar a vida dele. E escolheu três momentos que são marcantes ou os mais marcantes da linha do tempo. Eu escolhi 3 momentos. Podia haver outros momentos, não estou em causa os outros momentos. Eu tive que escolher aqueles momentos que eu senti que falavam mais comigo e que eu senti que definiam melhor a personalidade do Amadeu e a história do Amadeu. Comecei por escolher 1916, o período em que o Amadeu já está confinado em Manhufo há 2 anos, que está com uma relação muito. Tem uma relação. Não, está muito perdido. Eu acho que ele está muito perdido porque a guerra atrapalha os seus planos, os Delaunay atrapalham os seus planos. Ele não sabe muito bem como é que há de gerir, digamos assim. Ele sempre foi um homem. Nós, quando acompanhamos a história dele, percebemos que ele é um homem de impulso e que é um homem que arrisca, que salta para as coisas, que vai em frente. E portanto, este tipo de pessoa, quando de repente se vê, digamos assim, presa,
quase como uma espécie de um felino enjaulado, um animal enjaulado. Portanto, por mais que ele estivesse em casa da família, com os irmãos e as irmãs e os pais e a avó, no seu ateliê a pintar descontraídamente, a caçar, a andar a cavalo, a ir à tourada, a ir passear ao porto, eu não vejo esta cabeça com muita tranquilidade. Eu vejo este homem continuamente à procura de como é que eu ultrapasso este impasse e faço qualquer coisa. E para mim, na história dele, torna-se fundamental duas ações que ele pratica em 16. Uma, corta relações com o Geloné, que são um casal fundamental na elite artística parisiense, e ele tem essa coragem, e é preciso ter coragem para fazer isso. Ainda hoje eu acho que há pouca gente que é capaz de fazer isso. e pega em todos os trabalhos que tem no ateliê e faz aquela famosa exposição no Porto para uma sociedade conservadora, atávica, fechada, que certamente não irá perceber o que está a ver, num espaço que é uma confluência de muita gente, desde a aristocracia à classe trabalhadora. Portanto, não é uma coisa seleta como foi em Lisboa, com os artistas, muito mais tranquila. Portanto, que há poucos relatos, há uns relatos simpáticos dos encontros do Amadeu com o Almada e o Pessoa, mas a grande verdade é que é o Porto que de alguma forma marca, aliás, por alguma razão é que se diz que é no Porto que há a primeira grande exposição moderna em Portugal, não se diz que é em Lisboa, que é no Porto, porque de facto é quando a arte moderna entra em choque com a sociedade portuguesa. Portanto, essa era a primeira parte. Depois escolho 1911, que é quando o Amadeu, numa festa em casa dele, se assume como pintor, conjuntamente com Modigliani. Portanto, o Amadeu, depois de tentar muitas coisas, ele nunca foi um aluno brilhante na escola, foi escolhendo várias opções académicas, depois ainda foi trabalhar para o Porto, para uma loja de um familiar da família, depois lá foi para Paris, pronto, que os pais podiam e tinham dinheiro, estudar arquitetura e caricatura, e depois lá se inscreveu num curso de pintura. Portanto, é uma pessoa claramente à procura da sua vocação, à procura do seu destino. E encontra-o, e quando o encontra, temos aquela noite extraordinária, não é? Que ele recebe em sua casa a elite parisiense, e eu acho isto um facto. É como eu agora assumir-me como realizador, abrir a porta de casa e, sei lá, entrar o Martin Scorsese, o Steven Spielberg, não é? Entrar a Kate Blanchett, entrar estas pessoas aqui em casa para vir beber um copo comigo e ver os meus primeiros filmes. Portanto, aquela noite é fundamental na história do Amadeu, porque há uma definição dele. Por exemplo, as pessoas perguntavam-me assim: ah, mas foi muito importante os quadros que ele vendeu no Armory Show. É verdade. É muito importante os quadros que ele vê no Armory Show. Só que as pessoas esquecem-se de uma coisa. Quando nós estamos a fazer um filme, nós estamos a filmar pessoas, nós estamos a filmar conflitos e a dramatizar a vida das pessoas. Ora, o Amadeu não foi ao Armory Show, só foram os quadros. Portanto, não me interessava ter um segmento do filme em que eu filme quadros no museu a serem admirados por norte-americanos. E depois filmava o Amadeu a receber o quê? A belíssima notícia que vendeu os quadros e a receber um envelope com dinheiro. Não tinha interesse. Tem interesse sem ver a Marie-Laurent Saint, o Picasso, o Modigliani, todos em casa dele. Ou seja, é ele o centro das atenções. É ele que chama aquelas pessoas. E depois temos 1918. Porquê é que eu foco tanto em 1918? E há pessoas que até acharam, isto agora já vou ouvindo comentários, né, das pessoas que vão vendo. Achei longo e achei muito depressivo. Ora, eu acho que as pessoas hoje em dia acham muito depressivo porque de repente aconteceu uma coisa que foi o Covid-19 e as pessoas passaram a se identificar com a dor da gripe e a dor do Covid, que é uma espécie de gripe espanhola, não é? E acredito que mexe, eu acho que a parte final do filme mexe muito com as pessoas. Do ponto de vista mesmo pessoal, porque há uma empatia imediata. Quando nós filmámos antes do Covid-19, eu já tinha medo que as pessoas não criassem uma empatia com aquilo, porque as pessoas não sabiam o que era uma pandemia, não é? Agora passou a ser diferente. E porque é que eu escolho a doença e a morte dele? Porque é exatamente por causa da doença e da morte, primeiro, que nós o perdemos de uma forma tão trágica. E é preciso perceber porque é que ele teve mais de meio século desaparecido do radar, digamos assim, do país e do mundo. E depois, é preciso perceber que naquele período de doença e de morte, há uma dedicação dele à Lucie,
reforça os laços de amor e do casamento, que faz com que para nós, quando depois as pessoas, se as pessoas tiverem interesse e quiserem estudar um bocadinho da obra dele e da vida dele, que acho que não devem, porque isto é o interesse de um filme depois é criar espaço para as pessoas irem à procura de mais coisas. Lerem livros sobre ele, comprarem livros, catálogos, irem ver exposições, isso agora, verem documentários, isso o que interessa é suscitar o interesse. É como eu acho que é um que o filme pode fazer. É nós percebermos porque é que depois a Lucy tem aquela devoção, não é? Aquela devoção extraordinária de ter os quadros dele perto dela durante mais de 70 anos, e só nos anos 80 é que os vende à Gulbenkian, e finalmente nós podemos ter temos finalmente a oportunidade de começar a ver a obra toda e começarem-se a fazer as grandes exposições dedicadas ao Amadeu, cuja primeira grande, popular, não é? É 2006 na Gulbenkian, que tiveram que alargar os horários pela noite dentro e tudo mais. Portanto, é de alguma forma são três períodos que eu acho que marcam muito a vida do Amadeu e que de alguma forma o tornam verdadeiramente no homem que depois pinta aqueles quadros. O Vicente, por diversos motivos, nenhum dos pontos de rodagem do filme foi Amarante. No entanto, o Vicente trouxe o elenco uma semana para Amarante. Era importante aos atores terem uma vivência com o ambiente onde nasceu Amadeu e onde viveu durante muitos anos? Era fundamental conhecer a casa de Manhuf, era fundamental conhecer o ateliê, era fundamental conhecer a cozinha, era fundamental conhecer o Marão, porque eles precisavam, era fundamental conhecer Amarante, porque eles precisavam dessas referências, até porque nenhum deles tinha alguma vez ido a Manhuf, conheciam o Amadeu, lá está, de uma forma pictórica, pelas obras, conheciam, eram capazes de identificar um ou dois quadros do Amadeu e pouco mais, portanto eu precisava de criar naquele elenco uma espécie de segurança. Eles precisam de ficar seguros do que estão a fazer, de quem estão a interpretar, e para isso o organizador deve dar o máximo de informação e de experiências a um elenco para que depois ele se sinta confiante para fazer o trabalho que tem que fazer. E nós fomos uma semana, tivemos aí alojados durante uma semana, trabalhámos sobre o argumento, trabalhámos sobre as personagens, vivemos num turismo rural que estava fechado e que nos possibilitava ter uma sala só para nós e uma cozinha onde eles cozinhavam como família. Tivemos a oportunidade de dar os nossos passeios e imaginar os passeios de Amadeu por Amarante, e depois a oportunidade de conhecer o António Sousa Cardoso, da família, e visitar a casa e estar na casa e estar no ateliê enquanto eu e eles contando tudo aquilo que eu tinha acumulado na minha cabeça durante anos, porque eles entraram em 19, não é? Eles entram antes do filme começar, e portanto é uma espécie de eu tinha que ser uma espécie de livro aberto, não é? E depois, quando eu não sabia alguma coisa, refugiava-me no acompanhamento que eu tive da Helena de Freitas e da Marta Soares, especialmente a Marta Soares esteve mais perto, porque a Helena nessa altura estava em Paris a trabalhar, de alguma coisa que eu não soubesse, algum esclarecimento que eu pudesse ter, que eu precisasse. Portanto, eu tinha essa rede, digamos assim, de segurança sobre aquilo que a história sabe, não é? Porque a história tem que se basear essencialmente em provas. Depois eu faço o trabalho de interpretação das provas, e a ficção tem essa coisa extraordinária que é a ficção pode avançar com suposições que a história não pode. Às vezes eu lembro nas nossas conversas, eu dizia, mas eu acho que ele faria isto, e ela dizia, ai, não sei. Pois é, tu não sabes porque tu estás a trabalhar só com a prova, eu tenho que fazer mais. Ou seja, o historiador faz um trabalho detetive para chegar à prova. Eu faço um trabalho de detetive, por exemplo, para filmar o que a gente não viu, o que não está escrito, não é? E para isso eu tenho que arriscar, fazendo o quê? Juntando dados e olhando para a personalidade dele e fazendo uma previsão de qual é que seria o passo que ele daria ou o que é que poderia acontecer a seguir, não é?
e mesmo assim eu corri muito poucos riscos no filme. Muito poucos riscos no filme. O filme foi muito certinho no que toca à parte científica, porque interessava-me, não me interessava efabular demasiado sobre o Amadeu, porque eu acho que o que era interessante aqui realmente, eu não quero que depois as pessoas vão ler um livro sobre ele, imagine, e dizer assim, epá, isto não tem nada a ver com o filme. Não quero que aconteça isso, não é? As pessoas, quando forem ler sobre a relação dele com o José Loné, a exposição de 1916, a noite de março de 1911 e a pandemia, vai lá estar tudo. Ah, pois, o filme foi, eles filmaram assim. E mesmo alguns detalhes que as pessoas ali não vão perceber melhor se lerem as cartas, não é? Por exemplo, na parte final, há uma cena em que ele, quando ele começa a ficar doente, nós sabemos por uma carta que ele tomava cálices do vinho do Porto para se aquecer e usava o cachecol da Lucy. Quer dizer, aos olhos de hoje é uma aberração, porque se a mulher estava doente com a gripe, com o vírus, aquele cachecol devia estar infectado. E ele dava com o cachecol ao pescoço. Dá vontade hoje em dia, depois do conhecimento que nós temos, não é, da Covid-19, é tira o cachecol, se faz favor, sai daí, se larga. E isso é muito interessante na estreia, as pessoas muito aflitas, porque diziam, ai pá, que aflição que me fazia, não havia um álcool gel, não havia uma máscara, não havia nada. E eu, é por isso que eu às vezes durante o período do Covid-19 dizia, meus queridos, o Covid-19 ao pé da gripe espanhola é um passeio no parque. Isto não é nada. É óbvio que é para quem sofreu muito e perdeu entes queridos, sem dúvida alguma. O que eu estou a dizer é, o Covid-19 ao pé do grau de mortandade e do desconhecimento em relação à gripe espanhola, a ciência não percebia o que estava a acontecer. Não havia a ciência. Não havia os telejornais com as doutoras Graças Feitas a dar recomendações. Não é? As pessoas, de facto, havia famílias inteiras a morrer. Em Amarante havia uma média, eu acho que era 200 pessoas por dia que morriam. Era uma coisa horrível. Eles fogem de Amarante, mas a doença foi atrás deles à mesma. O filme estreou na semana passada e aquilo que se tem conhecido da reação é que tem havido muita gente a correr para visualizar o filme e o Vicente e alguns atores têm participado também em sessões especiais em que após a exibição do filme há também uma conversa com os espectadores. Como é que tem sentido esta reação do público à história que conta neste Amadeu? Bem, até agora a maior parte das reações tem sido muito positiva. Mas eu gosto de saber tudo, eu vou à procura e gosto de saber e pergunto às pessoas quais é que são a maior parte, pá, 90% da reação é muito positiva. Porquê? Porque as pessoas conhecem pouco, lá está, conhecem pouco, então vão com o espírito mais aberto. As pessoas conhecem um bocadinho mais da obra, não do homem. Às vezes pediam, queriam que eu ver mais, queriam que eu falasse mais da obra, queriam mais cenas sobre a obra. E eu tento explicar nessas sessões, tento-lhes dizer, ouça, a obra que você quer, o que você quer que eu fale sobre a obra está nas imagens que estão construídas no filme. E dou exemplos, que é, o Amadeu está sempre rodeado por ações ou objetos que depois estão nos quadros. Ou seja, eu aproximo-me da realidade do Amadeu que depois está pintada. Agora, eu acho um bocadinho desnecessário eu estar a explicar em ficção como é que ele pinta um quadro ou como é que ele olha para uma mulher do Minho e de repente ele senta para pintá-la, ou seja, para criar uma relação direta. Vá lá, eu acho que hoje em dia podemos ser um bocadinho mais sofisticados do que isso, e eu acho que sou um realizador um bocadinho mais sofisticado do que estar a fazer isso. Eu acho que isso é um trabalho fantástico para o museu. Quando você vai ao museu e tem uma visita guiada com o museu, é explicado como é que ele pintava os quadros, quais é que eram as técnicas dele, porque é que ele, quem é aquela figura que está pintada. Eu acho que isso é importante, não é? E pode ser feito num documentário, como já existiu no documentário, por exemplo, do Christophe. Eles explicam a técnica, como é que ele pintava a tela, que pintéis é que usava, as cores que usava. Eu acho que isso é o trabalho do documentário, da historiografia, porque é um trabalho que é um trabalho muito cerebral. Eu acho que o trabalho do cinema é essencialmente um trabalho emocional. E nesse sentido, eu quero que as pessoas se aproximem, não é da pintura, eu não quero que as pessoas admirem a pintura,
Eu quero que as pessoas se apaixonem é pelo homem. Eu quero que as pessoas se interessem é pelo homem. Os quadros, nós já sabemos que têm muito valor, onde é que estão e a importância deles a nível artístico para a história de Portugal, da arte moderna portuguesa. E o homem? Porquê é que a gente não tem que dar o mesmo espaço de antena, o mesmo valor, não ter o mesmo interesse por aquele rapaz que aos 19 anos vai para Paris, um bocadinho ali com uma mesada porreira, deve ter vivido umas noites loucas em Paris, com a comunidade portuguesa, lá descobre uma rapariguinha porque ele se interessa, que é a Lucy, né? Que eles vão àquela crêmerie e ele interessa-se por ela, e ele devia lhe mandar umas bocas e ela devia responder também com umas bocas, porque daquilo começou ali a aquecer o ambiente, porque é assim, temos que pensar assim, tirar esse peso e olhar, eles só eram miúdos, são miúdos, estamos a falar de miúdos, não é? Começam a viver juntos, ele vai fazendo os trabalhos dele e tal, assume-se como pintor, de repente vem a Portugal com 26 anos para casar e já não sabe. Não é? Portanto, interessa-me este rapaz que é horrível dizer isto, não é? Mas se nós pensarmos, ele em 1911 assume-se como pintor, ele em 14 vem casar a Portugal e já não sai de Portugal, portanto ele tem uma vivência de Paris enquanto aquilo que sonhou ser de 3 anos. Ora, 3 anos na vida de uma pessoa não é nada, mas nele fez muita coisa. Em 3 anos o Amadeu conseguiu fazer muita coisa e em 30 anos conseguiu pintar imenso, não é? Portanto, interessa-me este homem, interessa-me falar deste homem, da sua condição, de quem o rodeia, daquela. Eu tenho uma coisa no filme, não é? Que chocou-me bastante quando. Que deve ter sido tão duro para ele, que é quando, numa carta, nós temos esse testemunho do Amadeu, que é quando ele conta à Lucy, penso que é à Lucy que ele conta, que a mãe pede-lhe que ele pinte um quadro, que ela perceba. Isto deve ser de uma dureza. Eu, por exemplo, relacionei-me imenso com isto, não é? Porque eu, quando quis estudar cinema e quis fazer cinema, lembro da minha mãe ser exatamente a mãe do Amadeu. Dizer, porquê? Mas cinema? Mas como é que tu vais viver? Mas isso dá dinheiro? Mas tu tens um trabalho tão bom na função pública, não é? É tão seguro, tens o ordenadinho ao fim do mês. Para que essa vida? Ir para Lisboa, fazer o quê? Estás aqui tão bem assim? Ou seja, eu identifiquei-me imediatamente com aquilo. É de uma solidão, é de uma dor. Eu tinha de ter isso no filme, por exemplo. Portanto, e é um homem com posses, é um homem de uma família privilegiada. Mas ele chega a trabalhar numa loja na Rua de Santa Catarina e a mãe fica muito feliz de ele estar a trabalhar ao balcão. Claro que ele odiou aquilo tudo, não é? Portanto, eu deixo a obra para os museus, para os documentários e para os historiadores. Eu quero que as pessoas vão ver o filme e se apaixonem pelo homem. É isto que eu quero. Muito obrigado, Vicente. E nada, parece. Do filme.